Oi, gente, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é a Carol do canal Rei hey, Lógico Carol. E no vídeo de hoje, pessoal, eu vim estar gravando o resultado do sorteio de um gift card de 30 reais. Bom, antes de tudo, eu só quero pedir desculpas para vocês porque eu disse que eu ia gravar é, o resultado de sorteio de gift cards. Todo mês, né? Eu ia fazer todo mês um sorteio novo e eu não fiz isso. Bom, eu vou explicar o motivo. Bom, gente, é que eu não tô tendo tanto tempo ultimamente, né? E também porque eu já gravei há muito tempo atrás sobre esse mesmo sorteio de um gift card de 30 reais. O resultado, isso, se eu não me engano, eu já gravei aqui no Relógio Carol, mas eu tenho certeza também que eu já gravei e postei lá no meu outro canal que é o oficial o dicas da Carol e eu dei um dia ou talvez dois mas agora é um dia tá se você for ganhador para pessoa falar que ganhou né, nos comentários o ganhador mas não isso não aconteceu e bom eu já desanimei né gente, nem gravei mais os resultados mas dessa vez eu vou gravar se você for ganhador você tem um dia tá 24 horas pra comentar eu vou te fixar e daí você fala alguma rede social que você tenha eu também tenha para mim passar para você é o código deste gift card. Card, ou pode ser também pelos comentários de você ver se gasta todo o, o gift card, né? Se não, outra pessoa também pode usar. Eu não sei muito bem como que funciona, mas enfim. Então, se o ganhador não entrar em contato em um dia nos comentários, e não adianta você falar que é ganhador sendo que você não foi, tá? Porque eu vou saber. Enfim, eu vou fazer outro sorteio, só que daí eu não sei quando que vai ser esse sorteio, tá? E eu já avisei na comunidade do canal, ontem, no caso hoje, porque eu tô gravando no mesmo dia, que ia sair hoje o sorteio, tá? Então agora eu vou explicar para vocês como vai funcionar. Bom, vai ser pelo sorteador. Bom, como vai funcionar? Eu vou ver a quantidade de pessoas que usou meu código do Kawaii. E eu vou lá no sorteador e vou colocar. Sortear uma pessoa entre, daí tal, tal um número, daí vai sortear um número. Daí eu vou contar pra ver qual que foi a pessoa número 30, por exemplo, que usou o meu código do Kai. Daí tá, o nome dessa pessoa é Fulano, daí eu vou lá falar. Fulano foi o ganhador. Fulano, comenta aí nos comentários que você é o ganhador. Daí vai lá o Fulano com o mesmo nome do Kai dele, né? E vai colocar. Eu sou o ganhador, tá bom? Daí, eu vou ver como que vai ser para dar o gift card pra essa pessoa, tá bom, gente? Então, agora acompanhe o sorteio. Bom, gente, vamos fazer o sorteio. Primeira coisa que vou fazer é entrar aqui no meu Kawaii. E agora, pessoal, eu vou vir aqui né, na minha conta do Kawaii. Receber aqui os Kawaii Golds. Olha só as pessoas que o meu código. E também, se você usa meu código, você pode concorrer até reais, tá? E também aí sorteio do gift card de 30 reais que eu vou tentar fazer todo mês. Esse aqui é o meu código do Kalai, tá bom? Tá na descrição todos os dados certinhos. Bom, daí eu vou vir aqui, nesses 90 reais, ok? E olha só, pessoal, 573 pessoas colocaram o meu código do Kalai. Então tá bom, eu já vi ali, agora eu vou entrar no Vou pesquisar Sorteador. Vou entrar neste primeiro, que acredito que seja sorteador, é esse mesmo. E eu vou sortear um número entre 1 e 573. Calma, antes eu vou conferir se é mesmo esse número, isso, 573. E eu vou sortear agora. Desculpa os barulhos de fundo, tá, pessoal? Calma, eu não vi qual que foi o número, peraí. Vou colocar de novo porque eu saí ali sem querer. Então, agora sim. Valendo, número 277. Meu Deus, não sei nem como que eu vou contar. Tomara que eu não me perda nas contas. Mas é isso. Todas essas pessoinhas aqui usaram meu código do Kawaii. Tá, gente? E agora eu vou ter que contar. Então eu vou descer lá para baixo desde a primeira pessoa que usou o meu código. E aí? Então, eu não tô conseguindo mais arrastar pra baixo. Eu acho que foi a primeira, a Best Friends Underline Blocks. Então vamos lá. 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 42, 43, 44, 55, 56 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 79, 80, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 100. Gente, foi até o 101 aqui, então eu vou ter que colocar de 1 a 101, eu não sei porquê que não apareceu todo mundo, mas vocês viram, né, que eu tava fazendo direitinho, então até 101, vamos ver qual que vai ser o número 11, um dos primeiros ganhadores, vamos arrastar novamente lá pra baixo, então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Foi a Fernanda Paiva, 163, ela não tem nenhum vídeo. Enfim, então você foi a ganhadora, tá? Comenta aí nos comentários que eu vou te fixar e vê se você tem Instagram ou posta o convite no YouTube que eu posso colocar o código pra você ou algo do tipo.